vazia é a vida do homem que não tem Jesus, sofrendo sem paz, perdido sem luz, mergulhado em um abismo de lágrimas, sem ter alegria, sempre à procura da felicidade, não encontra porque na realidade só Jesus quem pode virar esta página. Esse vazio no seu peito não vai acabar. Em uma balada ou na mesa de um bar, você conhece bem o final dessa história. Só quem consegue preencher este espaço é Jesus, que se entregou por você numa cruz. Pare de sofrer, aceite a Ele agora. Aô, meu amigo, na mesa deste bar você não vai achar a paz e a felicidade que só em Jesus você vai encontrar. É os irmãos levitas, é? Sem ter alegria, sempre à procura da felicidade, não encontra porque na realidade só Jesus quem pode virar essa página. Esse vazio no seu peito não vai acabar. Em uma balada ou na mesa de um bar, você conhece bem o final dessa história. Só quem consegue preencher este espaço é Jesus, que se entregou por você numa cruz. Pare de sofrer, aceite a Ele agora.